de claro. Agora já não, agora já não. Se for, não entra a vida. Isto é uma escola aqui, pá. Não estão acostumados, com certeza. Está certo. Pá, devemos pagar 2 inscrições, à escola e o passeio, hein? Por isso é que eu lá fiz dentro. Acelera, caralho! Sim, acelera, nunca deixa de acelerar. Agora não, agora não. Não. Parou. Tem que ver o giro. Nunca se pode deixar parar uma moto dentro de água. Moto sempre com o acelamento certo. Isso acelera muito, mas com a velocidade. Tem que dar. Sai de cima da moto, sai o caralho, foda-se! Ah, Jesus! Sai o caralho, tá frio! Sai de cima da moto, sai! Vai, eu já não ia sair, sai! Vai lá, vai lá! O rapaz pegou o bilhete para tomar banho ou o quê? Ah! Eu passei no navio aquela merda! Parece o Tolã! Não, está muito água em dragos! É pá, vem aqui sempre! Aqui para... Essa merda parece o Tolã, opa! É uma espécie de paquete fuchal! Bora! Ai, outro! Olha para eles, estão bonitos! Olha! Bora! Passa ao lado! Aqui, lá! Olha, sai ali, sai ali! Sai ali! Mas o Toyota não pode ter moto, ok?